passo a passo bem juntinho. Uma gaita bem tocada é a rainha da sala, onde a tristeza vai embora e se alegra toda a moçada. Bela inspiração dos gaiteiros que nascem em cima da serra. Aproveitando o embalo dessa maneira, quero mandar um abraço ao compositor dessa música, o amigo Capim, lá em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Vamos nessa, Jardel Borba.
Na Piranha? Ah, na Piranha. Ah, nesses rios aqui tem, né? Tem, tem. Lá no Pantanal é o que tem. É. E aqui também nesse rio aí tem. E ela... Mas ela, assim, normal, assim, ela não ataca ou ela tem um, assim, uma hora que ela... Não, lá tem um lugar, lá no Pantanal tem o rio São Lourenço. Uhum. O senhor tem que sacrificar um boi e largar na água para ela ir embora, para largar o porto. Aí elas vão naquele boi... Vai naquele boi e a gente aproveita e passa, né? Que senão ela... Fica atacando um e outro. Ataca um e outro e estraga, ela corta, né? Corta Sim. a cola do boi, corta a mão, corta a barbela. E chega ao ponto de matar? De matar. Ela ataca mesmo. Lá tem piranha de quilo. É, daquilo dá uma bocada, um é. Tiro, um... É uma bocada, é um pedaço que pedaço mata. Que cai. E não escolhe lugar, né? Não. Escolhe lugar. Deixa eu... Campo e a
as várzeas dos pagos natais.